A malária é uma doença grave transmitida através de picadas do mosquito. Os mosquitos nascem em qualquer sítio onde existem águas paradas, por exemplo, pântanos, charcos, covas, drenos, na umidade de capins e arbustos. Também podem nascer nas bordas dos recursos de água, em recipientes de água e em campos de arroz. Anualmente registram-se cerca de 300 a 500 milhões de casos de malária em todo o mundo e cerca de 1 milhão de mortes entre crianças e adultos. Em Moçambique, a malária é a doença que mais mata com particular incidência nas zonas rurais. Dados oficiais do Ministério da Saúde indicam que a prevalência da malária varia entre 40% e 90% de casos diagnosticados. A malária é hoje responsável de 40% das consultas externas em todas as unidades hospitalares, cerca de 60% de internamentos nos hospitais e 30% de óbitos hospitalares. No período entre dezembro de 2004 e maio de 2005, Moçambique perdeu perto de 2 mil pessoas devido à malária. Só para citar um exemplo, em 2004 foram diagnosticados um pouco mais de 5 milhões de casos de malária em todo o país. Embora a malária seja uma doença perigosa, felizmente ela tem cura. Bastará dirigir-se ao centro de saúde. Assim que se sentir mal ou se tiver os sintomas que a seguir vamos enumerar. Os sintomas da malária. A malária apresenta vários sintomas como sinais da sua atenção. Mas é muito frequente que as pessoas com o plasmódio tenham perturbações como dores de cabeça, febres altas, vómitos, falta de vontade para alimentar-se, uma diarreia repentina e fraqueza do organismo. Mas há casos em que pessoas com estas manifestações não têm o plasmódio, o que quer dizer que só através de um teste num centro de saúde é possível saber se uma pessoa tem ou não a malária. Por isso, não se deve administrar medicamentos contra a malária antes do resultado do teste. que tipo de malárias existem? Os três principais tipos de, de malária, os sintomas não são de, de, de forma não são diferentes. São, os sintomas são muito parecidos. Na verdade, na maior parte das vezes em Moçambique as infecções são mistas. Portanto, quando encontramos o plasmóide de malária, muitas vezes não está sozinho, está associado ao falcíparo. Portanto é Praticamente impossível distinguir uh, tanto os sintomas que estão a ser causados por cada uma das espécies. O ovale ocorre em Moçambique de forma errática, quer dizer, nem sempre está presente. Podemos agora fazer um inquérito na população e não encontrar nenhum ovale, e na próxima semana ou no próximo mês voltamos a fazer e encontramos alguns. Portanto, até uh, uma ocorrência errática, porque estudos feitos em Moçambique demonstraram isso. Que mosquito provoca a malária? Nem todo o mosquito que vemos a olho nu pode ser vetor de plasmódio. Há mosquitos que não provocam a malária, embora piquem as pessoas. O que acontece é que há tipo de mosquito específico que é vetor de plasmódio, que depois de picar pessoas com sangue infectado, transmite para a segunda pessoa picada pelo mesmo mosquito. Este tipo de mosquito chama-se anófilis. Para se saber que só este tipo de mosquito é vetor de plasmódio, uma vasta equipa pesquisadora sobre a malária. Tem vindo a capturar estes insetos nas casas onde eles abundam e fazem diferentes tipos de exames. O segredo reside no facto de os técnicos capturarem só o mosquito Anopheles fêmea. Com uma lanterna na mão, a caça é cerrada e os mosquitos são armazenados e conservados em recipientes típicos. O mosquito Anopheles é identificado através das manchas pretas que tem nas suas asas e da sua tromba, que é diferente de outros mosquitos. O mais curioso é que os mosquitos normais não são capturados porque nada de perigo representam para a vida humana. O processo de captura é extensivo às zonas baixas com água onde o anófilis reproduz os seus ovos depois de chupar o sangue humano. Uma coisa é certa, sem o sangue humano, o anófilis não desenvolve os ovos. Depois da captura do anófilis fêmea, o processo de observação termina aqui. Uma vez mais, os insetos são postos em frascos de oviposição Espaço que permite dar ovos. Cada frasco tem uma identificação da casa e da data em que o mosquito foi capturado. Afinal, por esta ginástica toda? Como foi dito, não é todo o mosquito que é vetor da malária, apenas Anófilis fêmea é que é o transmissor. Este trabalho laboratorial permite um ensaio sobre o um medicamento eficaz que mata o Anófilis fêmea. Assim sendo, nas casas em que o mosquito Anófilis foi capturado, é administrado um medicamento. Que tenha sido eficiente para matar o anófilis na amostra laboratorial. Como prevenir-se da malária? Ora bem, a melhor forma de evitar picadas é dormir debaixo de uma rede mosqueteira, mas antes a rede deve ser tratada com o inseticida recomendado. Uma outra forma de evitar picadelas destes insetos é o uso de repelentes, esfregando em toda a parte do corpo. Antes de se deitar à cama. Como tratar a malária? Uma criança que tenha uma febre que se suspeite ser causada por malária precisa de receber tratamento imediatamente, conforme recomendado por um agente da saúde. Caso contrário, se a criança não for tratada dentro de um dia, pode perder a vida. Uma criança que tenha ou esteja a recuperar de malária necessita de muitos líquidos e alimentos. A malária é muito perigosa ainda para mulheres grávidas. Em áreas onde a doença é comum, as mulheres grávidas devem preveni-la tomando comprimidos contra a malária recomendados por agentes da saúde. Por outro lado, as mulheres grávidas são mais propensas a contrair malária do que as outras pessoas porque o seu organismo apresenta uma resistência fraca. A doença é mais perigosa ainda na gravidez, especialmente na primeira, podendo causar anemia grave, sangue fraco, aborto espontâneo, parto prematuro ou um nado morto. É possível prevenir a malária se as famílias e as comunidades tomarem medidas para impedir a reprodução dos mosquitos, evitando que deitem águas sujas nos quintais, provocando charcos onde mosquitos podem fazer a sua reprodução. As redes mosquiteiras, cortinas ou esteiras preparadas com inseticida recomendado, matam os mosquitos que nelas pousam. Devem usar redes mosquiteiras tratadas durante todo o ano, mesmo nas épocas em que há menos mosquitos. Deve suspeitar de malária sempre que alguém da família tiver febre, ou se uma criança pequena recusar comer, vomitar, ou se tiver sonolência ou desmaios. Para fazer face à malária. O Governo de Moçambique, através do Ministério da Saúde, juntou-se a dois países da região, nomeadamente Suazilândia e a África do Sul, num programa de combate cerrado à malária, através de pulverização contra o mosquito, o grande causador desta doença. O programa, designado por Libombos Special Development Initiative, arrancou em 2000 em toda a região dos Libombos, desde Namaha, Muamba e Matutuí, na província de Maputo. O primeiro passo que foi dado incidiu na formação dos rociadores que tinham que lidar com os medicamentos e fazer a pulverização nas comunidades. Os cursos observaram todos os pormenores para que as ações na prática fossem um sucesso, dado que para estes homens esta era a primeira experiência na atividade. Só depois desta formação rigorosa é que as ações de pulverização casa a casa deram o seu início. A interação entre os rociadores e a comunidade é tão fácil como isto. Em todas as manhãs, os soldados da luta contra o mosquito fazem-se transportar em viaturas com um único destino: bater a porta da casa e pedir ao proprietário para que este autorize a pulverização. Assim autorizado, o rociador explica ao utente para que retire todos os seus bens no interior da casa e pede para que proteja os alimentos, porque a droga é perigosa para a vida humana em instantes depois de ser aplicada na casa. Em algumas comunidades, a colaboração é evidente e os beneficiários acreditam nas vantagens da pulverização. Mas nem todas as pessoas têm a mesma visão desta Senhora sobre o programa de pulverização e as suas vantagens para a saúde humana. Daí que age, infelizmente, quem resista e recusa-se a aceitar que a sua casa seja pulverizada. A não compreensão das comunidades sobre a importância de se fazer pulverização contra o mosquito é o grande constrangimento deste programa, dado que algumas pessoas juntam preconceitos tradicionais, fazendo uma má interpretação sobre o real impacto do programa. Eu tenho notado no campo a população com muitos recusos, porque diz que o remédio provoca paradas que não é verdade, provoca tindatas que não é verdade, provoca muitos outros bichinhos, mas apelamos à população para que colabore conosco. Em paralelo aos programas de pulverização, decorrem também testes obrigatórios de malária nas crianças dos 0 aos 10 anos. Este programa acontece em todas as zonas por onde passam campanhas de pulverização, como forma de avaliar se o combate da malária Está ou não a valer a pena. As crianças passam por diferentes processos, nomeadamente a avaliação das temperaturas do organismo. Caso uma criança tenha mais graus do que o normal, ela é imediatamente submetida a um teste de plasmódio. Em quatro anos de existência do programa de pulverização, há indicadores que apontam que a prevalência da malária baixou de 80% para uma cifra de 10% em todas as zonas onde trabalham estes homens. Em Moçambique, a Mosal é a empresa privada que apoia este programa de combate à malária ao longo dos quatro anos em que está a decorrer. Este facto e outros fez com que a BHP Bilton ganhasse em 2005 o prémio da melhor empresa ao nível do mundo que investe em ações de assistência como sua responsabilidade social. BHP Billiton também fez um compromisso de apoiar o MMV, que é Medicine for Malária Venture. Com um orçamento de 650 mil dólares por ano, durante três anos, para se pesquisar a, a, os medicamentos antimaláricos capazes de custar um dólar por tratamento. É com grande prazer que estamos a trabalhar com instituições como o Medical Research Council, que está a capacitar técnicos moçambicanos, médicos moçambicanos, a poderem dominar os instrumentos de pesquisa, de diagnóstico, para se combater a malária na nossa região. O Moçambique sem malária poderá obter grandes vantagens do ponto de vista de desenvolvimento turístico, porque assim poderá atrair nos próximos anos um grande número de turistas estrangeiros, que por vezes temem em visitar o país por ser vulnerável à malária. Para fazer face à malária, as comunidades deverão pedir a todos os agentes da saúde e líderes políticos nas suas regiões para as ajudar a prevenir e controlar a malária. Para que o mundo não perca mais de um milhão de pessoas por ano, é necessário colaborar com estes homens, que dia após dia evitam esforços para que o mosquito deixe de semear luto entre comunidades. Unidos, vamos todos combater a malária, o nosso grande inimigo.